Olá, boa tarde. Veja aí o que tem de bom no TED hoje. Slackline profissa. Em Jacaraípe, uma turma leva essa brincadeira a sério. A equipe Lemur tá de olho em competições nacionais. Por falar em nacional, a galera do badminton capixaba tá tirando onda de bacana. O ano foi muito bom pros atletas e 2012 promete. Fotos e mais fotos de quem participa do TE. Nossa torcida é assim, só cresce. Oscar Júnior chega para comentar o futebol nacional. Os principais times do Brasil estão abrindo os cofres para contratar. Se joga! Esse é o apito inicial do Tribuna Esporte. Se você já foi na praia, já deve ter visto aquela turma que pratica o slackline por lá. Parece brincadeira, mas em Jacaraípe tem uma turma que quer profissionalizar o negócio. Uma fita esticada, uma galera se equilibrando. Todo mundo já ouviu falar algum dia do slackline. Mas aqui em Jacaraípe tem uma equipe que radicaliza em cima dessa cordinha. A Lemur foi formada há um ano e meio por esse cara aí. Marcelo Small incentivou tanta gente a praticar o esporte que hoje a equipe conta com 20 integrantes. Todos os dias, eles encontram um tempinho para treinar na praia do Solemar. Você vai estar buscando o quê? Equilíbrio, concentração e força. Aqui nesse esporte você encontra tudo e é uma forma de estar melhorando sua capacidade de pensar, de agir e quem sabe você poder se tornar uma pessoa melhor. O Wellington está na equipe há quase um ano. Foi Marcelos que o incentivou a tentar as manobras na cordinha. A verdade, eu não gostava mesmo não. Achava até um esporte muito sem graça, assim, que o pessoal ficava andando. Eu falava, pô, vou andar nisso aí, como que eu vou andar nisso, não tem equilíbrio. Aí foi passando os dias, Marcelos me apresentou o esporte, aí comecei a praticar, a gostar bem mais. E tô aí praticando até hoje. Já Lissandro usa o slackline para evoluir ainda mais como surfista. Eu tô notando eu tô desenvolvendo bastante no surf, algumas manobras que antes eu não conseguia acertar, agora eu tô conseguindo acertar com mais facilidade. A galera da Lemur não se preocupa apenas em praticar o esporte. Eles já fabricam o próprio material, como a fita elástica. E no ano que vem, querem organizar torneios no estado. A equipe Lemur quer trazer para o estado isso aí. Tá buscando apoio, patrocínio para a gente assim montar uma federação. Que sabe levar o estado aí no ramo do esporte de slackline também. Tá mostrando que a gente também não fica para trás dos gringos não. E no meio de tantos saltos e manobras radicais, já tem gente querendo ser um profissional do slackline. Eu tô aí esperando, tô praticando mesmo para campeonatos. Eu quero pegar o ano que vem como um bom atleta de slackline, cara. Legal, né? Gostou? Só dá uma caminhada lá na praia de Jacaraí, porque o pessoal da Lemur está sempre por lá. Vamos falar agora da nossa torcida, que não para de crescer. Veja aí as fotos de quem participa do programa de hoje. Com a nova onda do MMA pelo Brasil inteiro, estão surgindo novos fãs dos lutadores. E quando os fãs conseguem chegar perto dos atletas, é uma alegria só. A Luana Pimenta, de Cariacica, não perdeu a chance de posar ao lado do capixaba que conquistou o UFC, Eric Silva. E ela contou que, além de ser um ótimo lutador, ele é bem simpático, gente boa. Luana, agora você está em nossa galeria. Um abraço! E não são só as mulheres que não perdem a chance de registrar o momento ao lado do lutador. Os moções também estão na área, prontos para bater uma foto. Olha aí o Henry Vidal dos Santos. Ele aproveitou a passada do Eric Silva pelo estado para acompanhar um treino. Valeu, Henry! Um abraço pro pessoal de São Geraldo, na Serra. E até o próximo Torcida TE. Legal, para mandar fotos para a gente é só enviar para o nosso e-mail. É tribunaesporte@redetribuna.com.br.
Vamos falar agora de badminton, porque o ano foi muito bom para os atletas capixabas conseguirem emplacar até gente do ranking nacional. A galera está comemorando esse ano e já pensando em 2012. As férias escolares já começaram. O Natal está aí, mas o futuro do badminton capixaba não teve moleza nesta terça. A última etapa do estadual foi realizada em grande estilo, no ginásio novinho em folha do Tancredão. O palco ideal para fechar com chave de ouro o ano de 2011. Conseguimos colocar no ranqueamento nacional, poxa, um total de 22 entre moças e rapazes. Então o balanço já foi altamente expressivo, inclusive porque conseguimos ficar com a dupla feminina, que ficou na sexta colocação no Brasil, e a individual feminina, oitava colocação no Brasil. Com toda certeza, muito positivo. Os resultados do estadual ajudaram a federação a montar um ranking com os atletas capixabas. E esse ranqueamento será usado em 2012 para indicar os jogadores que vão representar o Espírito Santo em torneios nacionais. A gente pretende que com essa posição desse ranqueamento, a gente não venha esquecer de ninguém. E quanto mais a gente puder estar participando, levando atletas, mais no ranking de 2012 da Confederação Brasileira de Badminton, a gente vai ter gente lá. Sexta colocada do ranking nacional sub-15, a dupla Camila e Brenda tem grandes chances de disputar torneios nacionais no ano que vem. Por enquanto, elas só querem comemorar o bom 2011 que tiveram. É uma alegria, não tem? Felicidade demais. Tipo, ir para um lugar diferente e conseguir a sexta colocação, que é uma coisa muito difícil, porque você vê os outros competidores, você fica tipo assim, não vou conseguir, mas é uma vitória para nós duas. Para a gente foi uma coisa surpreendente, porque a gente não esperava, né? Mas conseguimos, graças a Deus, com a ajuda dela, fomos para três nacionais, conseguimos. É, Brenda, com o badminton crescendo desse jeito, não custa nada sonhar com um Tancredão cheio em uma partida de vocês. Nossa, né? Seria uma ótima... Seria muito bom mesmo para o badminton, né? Porque ajuda, seria muito bom. Fim de primeiro tempo, na volta tem Oscar Júnior para comentar o mercado da bola e ainda sua participação aqui no Facebook. Mande sua pergunta para a gente, tanto só, e a gente já volta. De volta com o segundo tempo do Tribuna Esporte, já com Oscar Júnior aqui comigo para fazer os comentários do mercado da bola. Tudo bem, Oscar? Tudo bem, meu amigo. Vamos falar de Fluminense, que finalmente anunciou a primeira contratação, o grande reforço chegou, botou não, camisa, vestiu. Primeira não, o Vasco não contrata ninguém, tudo bem, o Fluminense é o terceiro. É o terceiro, verdade. Terceiro, calma aí, Fusão é o terceiro. O primeiro que chegou, botou camisa agora. Mas é o primeiro de moral, né? É verdade, é o Wagner. É verdade. Chegou, e já pensando em ser campeão da Libertadores. Falou que vai dar tudo da Libertadores. Exatamente, já foi vice pelo Cruzeiro, se lembra quando perdeu para o Estudiantes? E diz que a dupla vingança, como está na manchete ali do jornal Tribuna, porque o Fluminense também foi vice em 2008, perdendo para a LDU. Chega muito, é um bom jogador, viu? Muita gente atrás dele, tá, tinha o Palmeiras, inclusive o Grêmio também, o próprio Cruzeiro queria a volta dele, e o Fred fez a cabeça dele, que o Fred jogou com ele no América Mineiro, começaram juntos depois no Cruzeiro, fez a cabeça dele, ele já estava quase tudo certo para ir para o Palmeiras, já tinha praticamente acertado todos os detalhes, Fred tirou da cabeça dele e trouxe ele pro Fluminense. É, ele fez uma boa temporada mesmo pelo Cruzeiro, um jogador de velocidade, é chuta forte, muito, chuta demais, muito chuta bem, demais, é um jogador demais. Que se rendeu, rendeu. Eu acho que as características dele são bem parecidas, sabe com quem? Quando o Thiago Neves. Quando o Thiago Neves, é parecido mesmo. Só que eu acho ele um jogador mais... Mais completinho. Mais focado também. A cabeça dele parece ser bem melhor que a do Thiago Neves. Vamos falar agora de Vasco da Gama. O Vasco que também está pensando em contratação. Não contratou ninguém ainda desde a saída do diretor de futebol, né? O Rodrigo Caetano. Rodrigo Caetano, parece que isso meio que atrapalhou um pouco as contratações do Vasco. É verdade. Mas o Vasco está com essa ideia agora de manter a base, que é importante, e contratar pontualmente. É, o que tá pegando no Juninho, o Juninho pernambucano, está discutindo a permanência dele. A permanência dele é também, sabe o quê? Os prêmios. Se o Vasco for campeão da Libertadores, um prêmio. Se for campeão do Brasil, do Brasileirão, outro prêmio, você entendeu? É isso que eles estão assinando. Mas o Juninho fica porque é aquilo. O Juninho jogou de graça praticamente, aberto um contrato simbólico, que era um salário mínimo esse ano pelo Vasco, mas agora ele quer ganhar algum. E o período do novo contrato também, de 6 ou 1 ano. 6 meses ou 1 ano, é isso que está pegando ainda. O Vasco está demorando demais para contratar, tudo bem que tem o Rodolfo que está quase para acertar, o Kleber, lateral esquerdo, que também dá para vir. Também. Pensando no atacante, tentou o Facundo Parra, não conseguiu, tentou um outro Chilão lá, E está abrindo o cofre para pegar o Bernardo, pagar os 8 milhões ao Cruzeiro. O Vasco parece estar mais preocupado em manter alguns jogadores, Rômulo, Dedé, Bernardo, o próprio Juninho, do que em contratar. Mas eu acho que o Vasco, principalmente, precisava de um atacante mais incisivo, mais matador. O Alexandre é um jogador que fez gol. Mas não é aquele jogador que
despreocupar da zaga adversária, como é quem? O Wagner Love. Como é o próprio Fred. O Fred, exatamente. Jogadores assim, entendeu? Então, o Adriano. Esses são jogadores. O Liet, aquele jogador do também. O Corinthians. Pois é. Então, o Vasco está precisando de um jogador desse. Que o time do Vasco, mantendo o elenco, vai ficar na mão novamente do Ricardo Gomes e do Cristóvão. Mantém esse elenco. O Vasco fica certinho ali. É só realmente manter o trabalho. Último destaque, o Flamengo. O Flamengo que é o nosso último destaque de hoje aqui, que também está aí com algumas novidades. Mengão flerta com o CSKA para ter artilheiro do amor. Esse artilheiro do amor tá bem amoroso mesmo, né? Distribuindo amor para todo mundo. Verdade. Porque flerta com todo mundo o Wagner Love, namora com tudo que é time. Exatamente, e ele desgastou a imagem dele. Foi falar demais, disse que jogaria, se o Flamengo não procurou, ele jogaria até no Vasco, queimou, foi queimado pelo Vasco. E então o que acontece? Ele ficou muito ligado ao Flamengo, dizendo que, você vê que na festa do Ronaldinho, quando o Ronaldinho foi apresentado no início desse ano, ele estava junto. Então se ligou muito ao Flamengo, agora fica meio difícil, apesar de ser um bom jogador, mas é um jogador caro. Para clube brasileiro são poucos e tem condições de realmente conseguir pegar o direito, o Thiago Neves acabou. O Thiago Neves está aí essa situação toda. Parece que saiu. Amanhã é o último dia, porque bateu o martelo já o Al-Hilal da Arábia. Acho que até anunciou ele. Exato. Querendo ele no dia primeiro, sem falta lá. Eu não sei, porque o presidente, o Celso Barros da Unimed, que é o grande patrocinador do Fluminense, o homem que bota dinheiro lá, ele é amarradão em Thiago Neves. E a mulher do Thiago Neves também, que é tricolor doente, quer botar o jogador novamente lá. Seria uma boa pro Fluminense. Pergunta aqui do Magno Lino. Oscar Júnior, quem o Flamengo deve contratar para substituir o Thiago Neves? Ele tá mandando um grande abraço para você e para todo mundo aqui também. Eu acho que tem um jogador aí que cairia bem para qualquer time brasileiro, principalmente pelo Flamengo, sabe quem? E seria um novo desafio, uma nova motivação para ele mudar de campo. De campo eu digo assim, de região. Sempre jogou em São Paulo e no Rio Grande do Sul. O Douglas, aquele meio esquerdo. Douglas do Grêmio. É um baita de um jogador, sabe tudo, é uma categoria, mas só que é um jogador que também parece o Thiago Neves, se desliga um pouco da partida. Entendeu? Mas é um Mano jogador Menezes, que tiver... Mano Menezes foi para a seleção brasileira, lembra aquela bola que ele perdeu pro Messi, fez o gol? Exatamente. Nunca mais foi convocado. Não foi convocado. E é um bom jogador, você ele lembra? É bom jogador. Tá sendo castigado é bom jogador. Até hoje. E esse sim, olha, cairia bem para o Flamengo. Abraço também para a Kelinha e Léo Lima, tá pedindo para a gente mandar um abraço para a filha deles, ó, a Valentina Ronquete Lima, mais nova telespectadora do Tribuna Esporte. Abraço para vocês e para todo mundo aí que participou do programa de hoje. Oscar, valeu, obrigado um para você, um abraço, até sexta-feira. Véspera de Natal, não? Véspera de Natal. Antivéspera, né? Antivéspera, que é de sábado para domingo. Exato, é 25 Legal. É o Natal. Esse é o nosso apito final. Você pode rever o nosso programa no nosso site. É www.redetribuna.com.br/tribunaesporte. A todos uma boa tarde e até amanhã, gente. Tchau.